Nous sommes les hommes des troupes d'assaut, soldats de la vieille légion. Demain, brandissant nos drapeaux, en vainqueurs nous défilerons. Nous n'avons pas seulement des armes, mais le diable marche avec nous. Car nos aînés de la Légion se battent là-bas, nous envoient dans le bas. Nous n'avons pas seulement des armes, mais le diable marche avec nous. Car nos aînés de la Légion se battent là-bas, nous envoient dans le bas. Lá é do inimigo. Olha, vocês podiam parar a guerra agora aí um bocadinho? Sim. Tenho aqui um colega com dor de cabeça. Está bem. E também temos o canhão encravado. Sim. Foi o Alfredo que meteu a cabeça lá dentro para fazer a revista e agora não a consegue tirar. Já pusemos sabão, já, mas a cabeça não sai. Tá, ele está vivo. Há bocado a gente ouviu ele estar a dizer: tirei-me daqui. Vocês deram algum tiro na segunda-feira? Não é que foi acertar em cima de um senhor pexigoso que não é da guerra e o homem ficou-nos cá com uma raiva e com toda a razão. Isto não são brincadeiras que se tenham. Está bem. Tá. Teve cá o vosso espião, Agostinho. Sim. Ele levou para aí os planos da pólvora. Era para você, para vocês devolverem, porque a gente não tem cá mais cópias. Tá. É verdade, vejam lá se vocês tiram o arame farpado, que a gente aqui não ganha para calças, hein? Está bem. Está bem. O vosso espia é que já confessou tudo. Já. Diz que vocês vão atacar por cima. Ah, vão atacar por baixo? Cagando a vigarista, hein? E quando é que vocês pensam atacar? Ai, no sábado não, porque no sábado a gente faz semana inglesa. Sexta-feira a que horas? É, mas isso ainda estamos todos a dormir, homem. Vocês não podiam vir assim depois do almoço? Pois atacávamos para de fresquinha. Pois. E por jantam cá com a gente? Está bem. Está bem. Quantos é que vêm, hein? Ainda cabrutos. É que eu não sei se temos cá balas que dê para todos. Bem, se a gente não tiver... Não, se a gente acabar as balas, dispara-se com supositórios. Pois é. Tem há um defeito, os supositórios, além de não matar, ainda curam por cima. Mas paciência. Está bem. Pronto, agora vamos mandar para aí um ultimato. O ultimato era para ir num pombo-correio, mas como o pombo está doente, vai numa galinha. Não é correio, mas é galinha. Pronto. Até adeus. Até logo. Olha, tá? Está lá? Olha. Se a galinha puser ovo, o ovo é nosso, hein? Assim.